matemática. Vamos lá fazer a nossa correção de matemática, gente? Vamos lá. Vamos agora à correção de matemática, as atividades de matemática que fizemos hoje, dia 19 de agosto. Vamos lá? Número 1, página 121. Página 121, número 1. Circule a figura que apresenta linhas retas em sua composição. Qual é a figura, gente? É o cubo, esse cubo mágico aqui, ó. Número 2, represente o que se pede. Então, eu tenho aqui, ele pediu linhas paralelas, né? O livro está pedindo linhas paralelas. Paralelas são aquelas que andam lado a lado, mas elas não se tocam, né? Então, aqui, ó, duas linhas. Linhas concorrentes são aquelas que elas vêm de uma direção a outra, aí se cruzam, tá aqui. Linhas reversas, elas não estão no mesmo plano. Basta eu fazer, desenhar um sólido geométrico, é claro, com retas, né? Sólido geométrico com retas. Número 3. Qual a linha que está quebrando a sequência a seguir? Circule e assinale corretamente. Então, eu tenho a sequência aí está com linha vertical, linha horizontal e inclinada. Então, tá assim a sequência, ó. Linha horizontal, inclinada, horizontal, horizontal, vertical. Aí começa tudo de novo, ó. Horizontal, inclinada, horizontal, horizontal, vertical. Então, é, vem uma horizontal, uma inclinada, e vem as duas na horizontal e uma vertical. Agora, vamos ver se a sequência aqui tá igual. Horizontal, inclinada, horizontal, horizontal, vertical. Agora, vamos iniciar outra sequência. Ih, já deu errado. Porque tem que iniciar a sequência com o quê? Horizontal. Então, essa aqui que está errada. Qual é o nomezinho dessa reta aqui? Essa reta é inclinada. Agora vamos à página 122. Página 122. Página 122, número 4. Desenhe uma linha paralela à reta indicada abaixo. Então, eu tenho uma reta e eu vou desenhar outra para que as duas fiquem paralelas. Então, ó, só traçar ao lado, né, da outra. Elas não se tocam. 5. Assinale apenas as retas inclinadas. Quais retas inclinadas aqui, gente? Essa e essa, né? As duas do meio. A primeira ela é vertical e a última horizontal. 6. Observe o mapa abaixo e identifique as ruas paralelas, marcando um X com cores diferentes em cada grupo. Então, temos aqui, vamos ver quais são as paralelas. Essa e essa, essas duas aqui são paralelas. Né? Pode colocar o X em uma, o X em outra, escolhe uma cor. Aqui, tenho essa e essa, essas duas aqui também, ó. Escolhe outra cor e coloca nessas duas. Certo? Agora, página 123. Página 123. Lá, página 123. Número 7. Página 123, número 7. Analise as afirmativas e coloque V se a alternativa for verdadeira e F se for falsa. Retas concorrentes seguem lado a lado e, mesmo quando prolongadas, não se encontram. Elas não possuem ponto em comum? Falso. Letra B. As retas concorrentes possuem direções diferentes
e quando prolongadas, encontram-se em um ponto verdadeiro. Letra C. Retas reversas não estão em um mesmo plano. Verdadeiro. Letra D. Duas retas paralelas nunca poderão se cruzar. Verdadeiro. Número 8. Observe os grupos e circule o que não pertence a ele. Então, aqui, eu tenho retas paralelas, paralelas, paralelas. Aí, aqui, eu tenho uma concorrente. Então, é ela que está diferente. Aqui, eu tenho essa aqui, que ela vai se cruzar, né? Porque ela já está, ó, aqui, ó. Se eu prolongar aqui, ó, prolongar a linha, elas vão, vai cruzar direitinho, né? Então, essas três aqui estão se tocando ali, né? Agora, essa aqui, paralela, então ela é diferente aqui. Aqui, eu tenho sólidos geométricos aqui. Porque nos sólidos geométricos eu encontro as retas reversas, não é, gente? Só esse é, esse sim e esse. Esse aqui, ó, não é um sólido geométrico. Isso aqui é uma figura plana, né? É um retângulo. Então, é ele que está diferente. Número 9. Circule duas linhas reversas no plano abaixo. Então, eu tenho aqui, vocês vão escolher, né? É a resposta pessoal. Cada um escolhe duas linhas aí que sejam reversas. Ok? Terminando aqui a correção de matemática.